O Reinaldo Azevedo falou do Janones, né? Escreveu ali na Folha e disse num vídeo sobre ele estar apoiando aí essas verbas, esses orçamentos aí que dão muita grana para os sertanejos. Ele que despendeu ali, né, milhões para uma festa, né, em que Gustavo Lima tocaria ou vai tocar, né? E aí o Janones quis entrar no programa do Reinaldo Azevedo, né, que acontece diariamente na Rádio Bandeirantes, transmitido aqui também pelo YouTube. E aí vamos ver o que aconteceu? Vamos lá, cara. Muito bom, né? Você entrar ao vivo numa live, mesmo sabendo que está todo errado, não conseguir argumentar e ainda ficar bravo. Tá certo o Reinaldo Azevedo em não perder tempo dando espaço para picareta na rádio, cara. O cara quis ali ser um picareta com o Reinaldo Azevedo. Aí é difícil, né? Chegou agora na política e já querendo se enturmar com os adultos sem ter a mínima base para discutir com o Reinaldo Azevedo. Eu gostei, cara. Cortou no ar e acabou as conversas. O Janones me lembra, sempre quando eu ouço Janones, vem na cabeça a palavra Mobral, cara. Automaticamente. Muito. O Janones mesmo inventou um X por não sei o quê, Inventou. né? E vai levar lá a bolsonarada toda para cantar. 1,9 milhão. Sair do dinheiro dele? Não, sair do seu dinheiro. Sair do seu dinheiro. E ainda que apoiassem Jesus Cristo para a eleição, né? Não pode ser com dinheiro público. Não pode ser com dinheiro das crianças. Não pode ser com dinheiro da saúde. Não pode ser com o dinheiro dos idosos. O deputado Janones está na linha, é isso? Isso. Então vamos lá. Boa noite, deputado Janones. Boa noite, Reinaldo. Prazer falar contigo. Igualmente. O que é que está errado no que foi dito aqui, deputado? O senhor já fez outro lado na Folha, no Estadão também? Porque os dados estão lá. Sim, Reinaldo, primeiro que eu não diria errado, eu não estou aqui para me explicar, eu estou aqui para defender o meu posicionamento, via sua fala, Mas então não concordo. tem nada de errado no que eu informei. Objetivamente não, mas existem Ah, algumas então não, dilações. tá bom. Então, só diga o seu lado que tudo bem, eu fico feliz que o senhor queira participar do É programa, porque sinal que o senhor reconhece que o programa é bom. Eu estava preocupado que tivesse alguma sempre informação reconheço que o errada. programa é bom, acompanho e sou um ouvinte assíduo, mas não está Obrigado. diretamente. Eu adoro essas partes assim que eles falam. Sou um ouvinte assíduo, gosto muito de você. Espera o final, você vê do que ele chama o Reinaldo. O cara tenta amaciar, né? O Reinaldo Azevedo, macaco velho, né, bicho? 40 anos de imprensa. Não, eu te adoro, você sabe, assisto sempre. Tá bom. De nada. Não está diretamente errado, Reinaldo, mas pode dar, a partir da fala que não é muito bem explicada, podem surgir ilações, né? Em relação, eu estou dizendo em relação ao seu programa. Em relação ao jornal, aí sim, o jornal, ele divulgou uma matéria criminosa e você não repetiu, você não cometeu esse Não, crime não, não. durante Aqui o a gente seu toma cuidado. programa. Qual é o ponto, deputado? Eu tô apressando porque eu tenho alguns limites de horário. Eu queria colocar o senhor hoje, porque senão podia parecer que eu estava tentando sonegar o senhor, não direito de resposta, que isso se pega na justiça, né? Mas sonegar o seu lado, né? E eu queria saber o que tinha de errado na informação. Fico feliz que eu não O que tem de falei nem errado nada é de que quando errado. você me coloca ali num balaio comum, dizendo que esses que defendem o sertanejo, mas criticam a Lei Rouanet. Primeiro ponto, eu não critico a Não, Lei não, não falei Rouanet. isso do senhor, Você não. tá Não, mal não, do informado. Você senhor vai não falei deixar isso, eu não. responder ou não? Você vai falar por cima de mim? Não, não, Se é que você me, eu estou te não me respeitando, eu atribuo o que eu não gostaria do disse. mesmo respeito. Não. Começa aí. Vamos ver. Eu defendo a Lei Rouanet e você, como jornalista, deveria se informar melhor antes de me colocar Não nesse disse que o senhor não balaio aí. defende. Não, não, não. Eu Eu sou, tenho e o a senhor, fala como da minha deputado, deve tribuna ser no mais mês de preciso. fevereiro, Já, olha, a defendendo a gente Lei estava indo Rouanet bem. Já ficou e criticando o ruim. Eu não presidente cometi erro nenhum. O Bolsonaro senhor por admitiu. ter Pode vetado a cortar. Boa Lei noite, Paulo deputado. Gustavo. Foi um prazer falar com o senhor. Qualquer coisa, o senhor recorra à Covarde, justiça bandido. para corrigir os erros. Não. Você viu que ele chama o Reinaldo de covarde bandido, né? Sim. Para quem assiste assiduamente o É da Coisa. Se o senhor não defende. Não, não, não. Eu Eu sou tenho a fala como da minha deputado, deve tribuna ser no mais mês de preciso. fevereiro, Já, olha, a defendendo a gente Lei estava indo Rouanet bem. Já e ficou criticando o ruim. Eu não presidente cometi erro nenhum. O Bolsonaro senhor por admitiu. ter Pode vetado a cortar. Lei Boa noite, Paulo deputado. Gustavo. Foi um prazer falar com o senhor. Qualquer coisa, o senhor recorra à Covarde, justiça bandido. para corrigir os erros. Não vem engrossar comigo, porque eu não converso com gente grossa, porque eu não sou grosso. Tchau, boa noite. Tenha.
uma noite excepcional, não cometi erro. É isso, né? Então tá ótimo, muito obrigado. É isso aí. Que é pão, pão, queijo, queijo. Não é assim que funciona. E aqui, olha, deixa eu dizer, me desculpo com os ouvintes. Eu fui ouvir o deputado, ele começa dizendo que eu não cometi erro nenhum, e, portanto, não havia erro nenhum, e, portanto, ele queria apenas aparecer no programa, até fico lisonjeado. Agora, quando diz, você, como jornalista, deveria se informar melhor, não, ele não vai corrigir o meu trabalho. Ele, como deputado, deveria, então, prestar atenção àquilo que disse. Eu não afirmei que ele era crítico da Lei Rouanet, até porque, até onde sei, ele nem artista é, ou é? Não, né? Então é isso. Me respeita que eu respeito também, senão não é possível haver respeito. Aliás, eu fui respeitoso. Eu apenas fui incisivo, né, deputado? Eu que não cometi erro nenhum, segundo as suas palavras. É isso aí. Ah, o Janones, depois dessa aí, tá costeando o alambrado do ostracismo. Tá com uma vida política praticamente natimorta, né, se continuar assim. Muito ruim o desempenho dele nessa entrevista. O cara pediu um direito de resposta que foi concedido para ele e depois começa a atacar o jornalista, mas sem argumento. Porque acabou sendo exposto com o repasse de verba orçamentária do robozão do Pix orçamentário lá para a cidade em que a ex-assessora dele, que ela está sendo investigada com o Janones, por crime de rachadinha, existe a suspeita de que eles fizeram rachadinha no gabinete, e aí ele ficou bravo, porque junto dos sertanejos está caindo também a máscara de alguns políticos. Aí os caras estão putos, estão perdendo o controle da narrativa e tem que agir dessa maneira, para tentar salvar um pouco da reputação que ainda mantém. Muito bonito, né? Muito bonito da parte do Janones querer salvar a candidatura dele aí, mas não deu certo, não. Às vésperas da eleição de 12 a 25 de setembro em Ituiutaba, Minas Gerais, na cidade natal, o Janones vai acabar caindo ali no colo do Bolsonaro mesmo, né? É impossível. Ah, não, sim, com certeza, né, cara? Esse repasse aí que não precisa, né, de explicação onde se vai gastar a grana e nem mesmo de fiscalização dos órgãos de controle, ou como diria o Jorginho Melo, dos órgãos de controle, foi cair nas mãos de Leandra Guedes, ex-assessora do Janones. Você falou do Zezé de Camargo, ainda vai ter João Neto e Frederico, que é uma dupla hoje em dia da Série C do sertanejo, já esteve melhor. João Bosco e Vinícius, mesma coisa, já esteve melhor, hoje é Série C. E a cantora gospel, porque também sobra ali uma mata para o gospel, né? Fernanda Brum, que vão se apresentar em setembro deste ano. Qual a chance de um evento como esse não se transformar de forma indireta num showmício, não é mesmo?